Olá, meninas e meninos. Lembra daquele vídeo que eu mostrei no slime, que eu disse que não deu muito certo, mas deu? Eu vi na internet que com pasta de dente amolece. E olha como tá esticando. Só esticava isso daqui, isso quebra. Mas olha como tá agora. E pronto, gente, a sua slime está nova. Muito legal, né? Dá pra brincar muito. E aí sim, o seu ativador. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. E a meta é 57, mais 57. E será que tem